Fala galera, aqui quem fala é o professor Linhares. Na aula de hoje a gente vai fazer a resolução das questões de distribuição eletrônica. Tá certo agora? Vamos lá para a primeira questão, tá certo? Só coloca aqui o pincel. Vamos lá. Eis um enxofre, né? Z18. Ou seja, o que é esse Z18 aqui? Né? É o meu número atômico, ou seja, a quantidade de prótons que é 16, tá certo? Eu falei 18 até 16. É bastante utilizado na fabricação de fósforo, fogo de artifício, na vulcanização da borracha, entre outras aplicações. A distribuição eletrônica do elemento enxofre e sua posição na tabela periódica são, respectivamente. Bom, essa questão aqui, ela está pedindo para a gente fazer a distribuição eletrônica e dizer onde ela se encontra na tabela periódica, certo? Primeira coisa, a gente tem que fazer lá a distribuição eletrônica de Linus Pauling, tá certo? Para dar o valor de 16. Mas de forma mais rápida, para essa questão aqui, não é necessário. Porque ele já apresentou a distribuição eletrônica. Então, você faz só quer dizer o quê? Vai somar a quantidade de elétrons aqui e descobrir que dá 16. Então, 2 com 2, 4 com 6, 10. Tá certo? Estou somando a quantidade de elétrons na distribuição aqui até dar 16. Então, 2 com 2 dá 4, com mais 6 dá 10. Não deu valor ainda. Então, vou ter que colocar o 3s2, que vai dar 12, mais o 3p. 4, que vai dar o quê? O 16. Então, a distribuição eletrônica do meu átomo aqui, ó, é 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Já anulo a letra C e a letra B, tá certo? E ele fala a questão da posição. Não pode ser o grupo do carbono, tá certo? Ele não está na família 4A, tá certo? O enxofre, ele está localizado na família dos meus calcogênios, tá certo? Na família 6A, ou grupo 18, 16, tá verdade? Então vamos lá, tá? Nativa correta, a letra D. Vamos para a segunda questão, né? Os implantes dentários estão mais seguros no Brasil e já atendem às normas internacionais de qualidade. O grande salto da qualidade aconteceu no processo de confecção dos parafusos e pinos de titânio que compõem as próteses. Feitas com ligas de titânio, esses próteses são usados para fixar coroas dentárias, aparelhos ortodônticos e dentaduras nos ossos da mandíbula e no maxilar. Na Jornal do Brasil, outubro de 1996. Considerando que esse número atômico de titânio é 22, é dado no átomo do titânio 22, sua configuração eletrônica será, né? Mesmo exemplo, nessa situação aqui, não há necessidade de fazer todo o processo de distribuição eletrônica. É só eu somar os elétrons até chegar ao valor de 22. Essa é até essa forma mais simples e mais rápida para resolver a questão. Tá? Então, ó, vamos lá. 2, 4, com 6, 10. 12, 16, 18, 20. Então, até o 4s2, ó, o meu átomo fez 20. Já posso cancelar aqui, ó, o B, o A e, consequentemente, o C, porque ele é 22. Então, ó, entre a letra D e E, né, a letra D, na verdade, ó, ele termina, ó, em 3D2. Ou seja, né, isso vai somar aqui, ó, a quantidade dos meus elétrons, né, 2, 2, 6, 2, 6, 2 e 2 até chegar ao valor de 22. Tá certo? Então a alternativa correta é a letra D. Tá certo, galerinha?